amigo, eu vou lhe falar o que foi que aconteceu. Saí de casa para navegar, foi quando o boto apareceu. É uma noite de lua cheia e ele sai pra encantar. Eu passo meses navegando, quando chego em casa é de arrepiar. Minha mulher veio me falar, começou a confusão. Quando eu olho pra ela, eu vejo logo o chão. Ela disse, eu vou lhe explicar o que foi que aconteceu. O boto me encantou e esse filho é seu. Mas o caramba, eu fui navegar, mas o caramba, o boto apareceu. Mas o caramba, ele encantou. Mas o caramba, ela embuchou. Mas o caramba, eu não vou perdoar. Mas o caramba, eu vou ter que assumir. Mas o caramba, a galera vai rir. Mas o caramba, mas o caramba, eu fui navegar. Mas o caramba, o boto apareceu. Mas o caramba, ele encantou. Mas o caramba, ela embuchou. Mas o caramba, eu não vou perdoar. Mas o caramba, eu vou ter que assumir. Mas o caramba, o que eu faço, meu Deus? Eu acho que... Eita, meu Deus, finalmente cheguei. Depois de 10 meses fora. Ai, que saudade do meu lar. Ai, minha santinha, dai paciência. Para que o marido não fique com raiva do que aconteceu. Agora, mãe, conversar com ele. Ai, mas eu tô cansada. E minha namorada, que saudade. Ai, meu Deus. Jandira, meu amorzinho, cheguei. Jandira, cheguei. Oi, Jandir. Ei, Jandir. Cheguei. Cadê tu, mulher? Cadê minha mulher? Jandira! Cheguei! Cheguei, meu amor! Oh, saudade! Eu tô aqui, Jandira! Ai, saudade! Amor! Que saudade! Alguma coisa estranha, amor. Tô chegando, meu amor. Meu amor. Amor, o que é isso? Precisamos conversar, meu amor. Você tá grávida? Isso que aconteceu, eu tava viajando. Vamos conversar, vou lhe contar tudinho como foi acontecendo. Você me traiu, Jandira. Eu falei pra ti que eu ia trabalhar e tu me traiu, Jandira. Não, meu amor, vou lhe Sai, tu me traiu, tu não presta. Explicar, eu falei amor, pra ti que eu ia trabalhar. Vou lhe contar a história. Ai, não faz nada com a minha filha, que ela tá falando a verdade. Que verdade, dona Maria? Foi o Boto que me engravidou.
Olha, eu moro no interior, mas não sou abestado, não. Quem me disse que bota de emprego, mulher? Ouve a minha filha, caramba, ouve ela. Ouve ela, que ela tá falando a verdade. Vai-te embora, vai pra casa. Eu vou conferir minhas coisas, depois eu vou lá pra gente conversar. Você tem certeza? Tem, tem, vai, vai. Tô com a cabeça bom, quente. Então. ZYH422 630. Jandira, eu te amo tanto, Jandira. Como é que tu vai engravidar de outro, Jandira? Calma, caramba. Tu é forte. Nessa vida. Me conta realmente o que aconteceu. Mas o caramba, foi assim que começou, meu amor. Eu tava lá na beira do rio, né? De repente eu senti quando alguém se aproximou de mim. Ah, meu marido, tem um mês que você foi embora. Saudade. Como você anda? Assim como você lembrou, meu amarildo, traz ele de volta. Onde é que Boto mora? Mora nos rios, mora no mar. Boto faz o seu bailar. Meu amor, que saudade estou de você. O faz o seu bailar nas águas de pré-mar. Na hora da maresia, Boto faz o acuar. Na hora da maresia, Boto faz o até quando dura? Foi lenda bonita que alguém me contou do Boto pintando namorador. Foi lenda bonita que alguém me contou do Boto pintando namorador. Que saltava para namorar nas águas do Maiauatá. Saltava para dançar nas águas do Maiauatá. Saltava para namorar. Aí depois eu já não me recordo direito mais o que aconteceu. E tu deixou ele pegar no teu rosto? Mas eu tava encantada por ele. Encantada? Enquanto eu tô trabalhando, você fica assim encantando por um tal de homem de roupa branca aí. Mas eu tava lavando roupa na beira do rio, foi ele que veio me mexer. E tu quer que eu acredite que é um boto? Eu acredito que era um boto. Que eu nunca vi esses homens aqui pela redondeza. Isso, acredito, só acontece em filme. Pois então, ué. Eu não acredito nisso, não. Caramba! Cadê a alegria? Ô, oh, Peteleco. Pô, oh, tava com saudade de ti, rapaz. Eu também, cara. Eu tenho uma novidade pra te contar. A minha casa da farinha. Eu queria que tu fosse lá ver. Tá tudo novo lá. Agora eu sou empresário de farinha. Maior empresário daqui. Vamos lá. Eu não tenho cabeça pra essas coisas, não. Eu tô resolvendo um problema aqui com essa... Mas vamos lá, com essa. Vamos lá, que eu tenho muita coisa pra te contar. Bora lá na farinheira, bora lá que na farinheira, calma. Eu não quero calma. Conversa calma, contigo. Calma, que eu tenho. Não gosto de traíra. Eu tenho muita coisa pra te falar, inclusive, sobre isso aí. Vamos lá. É mesmo? Vamos embora. Me tocou por esse amigo. Olha só a belezura aí, olha isso aqui. Vamos lá, vamos lá. Alegria, alegria, alegria. Olha só como é que tá. A farinha aqui, olha, eu vejo a farinha pra recheio um pouquinho aqui. É eu que faço aqui, olha aqui. O mais enfrentado daqui agora sou eu.
Alegria. É, Petereco, eu fico feliz com você. Mas eu tô muito triste, Petereco. Me conta o que aconteceu. Eu não consigo te ajudar a cabeça. Eu passei 10 meses fora, trabalhando, com os planos de me casar com a Jandira. E ela tá grávida, Petereco. Não é de mim. Olha, eu vou lhe falar. Não gosto de fofoca, não. Mas... Porque tem fofoqueiro, Petereco. Conta logo, você não, que tem fofoqueiro aqui da área, tudo olha, tu sabe, como é que não vai saber de que minha mulher engravidou? O pessoal daqui da vila tudo tá falando que o filho é do Boto. Boto? Até tu, Petereco, essa história de Boto. Boto não existe, existe negócio de filme. Tá todo mundo falando que levou um chifre do Boto aí, né? Poxa! Boto? É verdade. Eu não acredito nisso, Petereco, que você conversa. É isso que aconteceu. Quem é o cara? Eu quero matar esse desgraçado, se eu souber quem é o cara. Tu vai matar um boto já, que é um encantado. Eu tenho medo desse negócio aí, de boto. Tu, como é que eu posso fazer agora, numa situação dessa? Como é que eu vou acreditar em ti, na minha mulher, boto não engravida ninguém, moço. Como é que é isso, Petereco? Eu rodo o dia todinho dessas ilhargas aí, desses rios. Nunca vi essa história, negócio de boto. Me falaram há muito tempo que tinha um boto, apareceu engravidão, mas não acreditei nada disso, não. Calma, olha, você ama essa mulher mesmo? Eu amo. Então a gente tem que achar uma solução. Que solução, Petereco? Que solução? Eu vou pegar meu barco e vou me embora daqui dessa região. Eu tô desgostoso daqui. Pois é, eu não sei mais o que fazer, Petereco. Calma, calma. Você ama essa mulher mesmo? Eu amo, Petereco. Mano, tá difícil. Então perdoa ela, mano. Mas ela me traía, Petereco. Arranjar uma solução e assume o filho do Boto. Tu tem certeza que esse filho é do Boto, Petereco? Com certeza. Todo mundo tá falando que esse é o filho do Boto. Vamos lá atrás de uma solução, então. Vamos? Alegria? Bora, eu vou te dar essa ajuda. Olha, Petereco. Sabe que nós somos irmão. Eu vou atender teu conselho porque tá meu amigo. Tá bom, vamos lá. Eu vou lá conversar com ela, saber essa história direitinho. Se realmente foi esse tal de Boto que empregou minha mulher, eu vou matar esse Boto. Amigo, eu vou lhe falar o que foi que aconteceu. Saí de casa para navegar, foi quando o boto apareceu. É uma noite de lua cheia e ele sai pra encantar. Eu passo meses navegando, quando chego em casa é de arrepiar.